The amount is 10, 9, 8, 7, 6, 5. We have to go for radio to start. 2, 1, 0. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard. Boa noite, hackers do crescimento! Hoje vamos dar mais um passo nessa jornada de crescimento que é muito louca. Marketing digital, growth hacking, conversão, vendas. Você sabe que não dá mais para ignorar esses assuntos, né? Dizem que vender é uma arte, mas na verdade é uma ciência. Sabe o bom disso? Ciência dá para aprender. Então, com uma pegada super mão na massa, você vai ver aqui sempre dicas práticas de marketing e vendas para crescer o seu negócio. Minha missão, você assiste hoje e aplica no dia seguinte. Então, eu e meus convidados vamos te ajudar a crescer o seu negócio com métodos que trazem resultados reais, sem mimimi e sem enrolação. Isso aí, menos conversinha e mais conversão. Mas tem sempre um mais, né? A gente vai ter que jogar em time, galera. Eu vou trazer para você o melhor conteúdo com pessoas referência no mercado de growth hacking, marketing e vendas. Só que você tem que acompanhar toda semana, aplicar de verdade aí no seu negócio e voltar aqui para comentar com a gente os resultados. Então, partiu! Hackear o marketing. Vamos aqui para o nosso segundo episódio da série. Vou tirar aqui o meu óculos agora, like a boss. E antes de apresentar meu convidado de honra, quero dar boas-vindas para você, para a nossa audiência, você que está aqui acompanhando, que também é um grande convidado, isso aqui não existe sem você. Então, enquanto eu dou boa noite aqui para as pessoas que chegaram cedo e já comentaram aqui, já quero deixar para você uma missão. Deixa o seu like aqui nesse vídeo agora, já, para não esquecer. Se inscreva no canal do CT Segurança, caso você ainda não seja inscrito, conteúdos incríveis aqui. E também convide um amigo para essa live. Ainda dá tempo, a gente está aqui no comecinho. Tenho certeza que você conhece alguém que precisa desse conteúdo que a gente vai bater o papo aqui hoje. Legal? Então, você que chegou aqui, vai comentando, vai trazendo as suas dúvidas também. Faça como o pessoal da GVTech, que chegou cedo aqui mesmo, realmente. Já mandou um alô aqui, dizendo que está no aguardo. Consistec também comentou. Conteúdo top e necessário, muito bom. O pessoal da Sonar aqui, o Sebastião, mandou um alô para a gente também. Renato Senatore está acompanhando aqui também. Outro fera do marketing, um prazer ter você acompanhando aqui, Renato. Contato Instalações está por aqui também. A nossa querida Viane, que está sempre aqui, não perde um conteúdo do CT, uma grande, uma querida aqui dentro do canal. A Clearzone está por aqui também. Luiz Otávio, João Gabriel, Maurício está por aqui, o nosso Monuver, consultor de segurança colaborativa. Pessoal da Gertec, gerenciamento, a Viane está comentando aqui, amei o estilo, vocês gostaram? Aqui o estilo, ó, like a boss, né? Esse óculos aqui, ele é para aquele momento do programa que a gente tem as melhores dicas, então ele é especial, ele só é usado em momentos especiais. E hoje, pessoal, vai ter um sorteio de um óculos como esse. Quer fazer as coisas like a boss e ganhar um óculos desse tipo aqui? Acompanhe até o final, que no final eu vou fazer um sorteio para vocês. Beneta por aqui também, já encontrei com ele hoje cedo, estava ontem lá no Gestoras da Segurança, está aqui hoje também. Muito style, Erika Zanetti, outra profissional, referência do setor aqui, âncora do Gestoras da Segurança, está aqui prestigiando a gente também. Edson Platini, da Actavox, está por aqui também, da consultoria de vendas da qual eu sou sócia. Vitor Hugo Ferreira está por aqui, o meu mentor, com quem eu aprendi muitas coisas. Muita gente aqui mandando várias mensagens. Continuem mandando. Além de mandar um alô, também mande para a gente as suas dúvidas. Né? Semana passada,
a gente falou de marketing de conteúdo nas redes sociais. Uma baita aula do Rodrigo sobre como gerar leads de forma orgânica, beleza? Se você perdeu, acessa o link da playlist do programa aqui e confira, tá bom? Então, dentro do canal tem a playlist do nosso programa, lá você pode pegar todos os episódios, tudo vai ficar dentro lá da playlist. Então, esse papo começou na semana passada, quando a gente falou de orgânico, foi incrível já. Só que hoje a gente vai para o lado B dessa história das redes sociais, que é a parte de conteúdo pago. Quem nunca ouviu? Fazer anúncios nas redes sociais é complexo. Anúncio no Facebook não funciona, já tentei, não funciona. Você já pensou assim? Comenta aí. Sem um profissional, não vale nem começar, precisa ter um marqueteiro raiz aqui. Ou, que eu já escutei tantas vezes, eu preciso ter um site primeiro, eu preciso parar para se contratar para fazer um site. Será que você já pensou assim? Eu admito que eu já pensei assim, gente. Eu já fui essa pessoa. Comenta aí no chat qual que é a sua experiência com anúncios nas redes sociais, com impulsionar as suas publicações lá nas redes sociais. E também já vai trazendo caso você tenha alguma pergunta que o nosso super convidado vai responder. Vocês sabem que eu não faço esse programa aqui sozinho. Então, sozinha. Então, falando nele, chegou a hora de apresentá-lo finalmente, né? Ele é referência no mercado de marketing digital e growth hacking, com mais de 12 anos de experiência. É professor de marketing digital, tanto na graduação quanto no MBA, em diversas instituições do Brasil e da Europa. Muito chique, viu? A especialidade dele, gerar leads com orçamento limitado. Perfeito para nós, né? E usar as camisas mais legais de todas também, vocês vão ver. Ele vai abrir hoje a caixa preta para a gente dos anúncios. Então, obrigada pela presença e já pode chegar chegando aí o meu grande amigo e de quem eu sou fã, Thiago Muniz. Ei, seja muito bem-vindo. Valeu, Camila, pela apresentação. Boa noite a todos. É um prazer estar aí com vocês hoje aqui no canal da CT Segurança, falando um pouquinho de um assunto que a gente já viveu muito aqui na prática. A gente já tem vivido aqui com realidades de diversos orçamentos, e a gente sabe que nesse momento que a gente está vivendo agora, mais do que nunca a gente tem que fazer mais com menos. Então, complementando aí o que a Camila já falou, eu trabalho com marketing digital há bastante tempo. Para quem não deve ser da época da maioria de vocês que está aí no chat, mas já gerei resultado até com o logout do Orkut há mais de 10 anos atrás, e hoje em dia gero resultado com Face Ads, do TikTok. Então, a gente conhece e já viveu na prática aí os desafios também que você vive aí no mercado de segurança. Então, o primeiro recado para vocês, me apresentando, é que poucos dados geram muitas análises. Então, é possível que mesmo que você não conheça muito de Facebook Ads ou de Google Ads, de ferramentas online de conteúdo para geração de leads, mesmo com poucos dados, você consegue fazer análises que vão te ajudar a trazer mais resultados para a sua empresa, e mesmo que você tenha um orçamento mais limitado nesse momento que a gente está vivendo. Então, a ideia hoje é a gente passar um pouquinho para você e desmistificar tudo isso que a gente tem aí sobre mídia online, que a Camila falou muito bem, né, Camila? Todo mundo acha que você precisa ser um guru do marketing digital para conseguir trabalhar com mídia online, e mesmo que você não tenha um site, dá para fazer um trabalho bem bacana, né, Camila? Pô, isso você já falou, já foi fantástico, porque eu tenho certeza que tem muita... Esse negócio do site eu escuto direto, né? Então, você não precisa fazer um site primeiro, dá para fazer sem site. Tô ansiosa, você deu esse spoiler para mim hoje. E tem mais gente ansiosa aqui também, o pessoal da Consistec tá falando que se não tomar cuidado, vai jogar dinheiro fora. Então, hoje o Thiago tá aqui justamente para evitar que você rasgue dinheiro, que ninguém tá podendo rasgar dinheiro não, né? Então, vamos lá, vamos entrar aqui no nosso assunto. Eu queria te jogar uma pergunta para a gente começar, Thiago, que é o seguinte, você já falou, então, que com poucos dados dá para fazer muita análise, mas essas análises, assim, são complexas, né? Para você conseguir realmente fazer anúncio nas redes sociais, você precisa ser um marqueteiro raiz, entender muita coisa, ou um empreendedor, um mero mortal como eu, consegue meter a mão na massa e ter resultado, não rasgar dinheiro, como nosso amigo falou. Bacana. E realmente acontece isso, né? A gente vê que quem não consegue colocar aí em prática as estratégias realmente tem esse problema e essa insegurança,
Então, galera, pode contando também as experiências negativas que vocês tiveram, que a gente vai desmistificá-las hoje, viu? É, o primeiro ponto, a primeira dica é que você pode começar com um orçamento limitado e tomar decisões aí com, no mínimo, 3 dias de análise do que você está fazendo e, ideal, com 7 dias, né? Então, esse é o primeiro ponto que você tem que entender, que você tem já uma rotina bem atribulada, com muita coisa para fazer, mas se você tirar 15 minutinhos do seu dia para você entrar no Facebook Ads e olhar 2 ou 3 métricas no máximo, você já vai conseguir tomar decisões assertivas, né? E principalmente entender os formatos certos, né? Então, Thiago, você vai passar para a gente quais são essas métricas? Porque, ó, o que acho que é Sebastião, né, da Sonar, comentou que é pé frio. 2 vezes investiu, o resultado foi só negativo. Acho que todo mundo tem uma experiência dessa, né? Bota lá a grana e não tem resultado. E a gente abre aquele gerenciador lá, amigo, eu me sinto pilotando um foguete, o negócio tem muita informação. Então, 2 ou 3 métricas, mas você vai contar para a gente quais são, certo? Exatamente. É o caminho das pedras aí. Exatamente. E antes até da gente falar dessa questão das métricas, aí o pessoal falou que foi pé frio, investiu 2 vezes e não teve resultado. O ponto importante é fazer um link aí do comportamento do seu consumidor, né? No mercado de segurança, pessoal, eu falo isso com propriedade, que eu já trabalhei com grandes verbas e com pequenas verbas no mercado de segurança, sem as diferenças que vocês viverem sim, na pele isso. No mercado de vocês, é muito diferente o processo de decisão, como vocês sabem, e isso também vai se refletir na internet. Então, não adianta você dar play no anúncio e achar você já vai encontrar de cara o consumidor mais qualificado para comprar a tua solução, para comprar teu serviço. Isso não vai normalmente acontecer. O Zé Roberto até comentou aí, ó, temos que ser mágicos, dá para fazer ter resultado com pouca verba? Dá, Zé Roberto. E a primeira métrica que eu vou falar para vocês hoje, o primeiro presente é isso. Qual que é o mínimo de orçamento diário? Eu vou dar 2 dicas para vocês aí, né? O ideal é que você comece com no mínimo R$15 de orçamento diário. E aí, para vocês entenderem que poucas métricas geram muitos resultados, eu vou fazer uma analogia de pesquisa. A gente está na época de eleição, a gente sempre tem esse paralelo aí. Se a gente fizer uma pesquisa de mercado, né, para entender quem vai ganhar a eleição de prefeito na cidade de vocês e entrevistar 5 pessoas, a margem de erro vai ser pequena, certo? Porque eu tenho uma amostra pequena. Agora, grande, a margem de erro vai ser grande. Se eu tenho 1.000 pessoas, a margem de erro vai ser baixa, né? Então, independente do quanto o seu anúncio rodou, você tem que tomar decisões a partir do momento que ele alcançou, no mínimo, 1.000 pessoas. Então, R$15, 1.000 pessoas. Isso é o mínimo de informação para você tomar essas decisões. Facebook, Google, mídia online é igual jogar pôquer, né? Você tem que analisar a situação e dar a cartada certa. Mas, diferente do pôquer que você faz um blefe, você no Facebook, no Google, você vai usar 2 métricas básicas para começar a tomar decisão. Então, eu deixo ativo o meu sonho ou pauso o meu sonho, vamos dizer assim. Tá aí a métrica, R$15 ou 1.000 pessoas alcançadas. Esse é o mínimo para você começar a entender quem é o seu público. Legal, ótimo. E aí, Thiago, essa é uma dúvida, já está anotado aqui já. Eu não sabia, realmente. Então, R$15, 1.000 pessoas, com isso você já tem dados que você consegue tomar boas decisões. Agora, todo anúncio começa em você definindo quem é a sua audiência, né? No episódio da semana passada aqui do programa, a gente trouxe o Rodrigo, que você conhece, e a gente investiu bastante tempo para falar sobre justamente a importância de você entender o que que você está comunicando, para quem você está comunicando. Isso no anúncio é igualmente importante, porque essas 1.000 pessoas não são quaisquer pessoas, também tem que ser pessoa que tem fit com aquilo que você está querendo vender, ou eu estou falando besteira? Claro que não, concordo plenamente, gênero, número e grau. E o ponto importante, pessoal, quando a gente fala de mídia online, é que pensa o seguinte, essa pessoa que está do outro lado lá do celular, ela é tão ser humano quanto você. O cara que vai comprar a sua solução de segurança também pensa em comprar um sapato, também pensa em comprar um carro, também toma outros tipos de decisões na vida dele.
Então, você tem que entender que existem pessoas com momentos de compra diferentes, assim como tem hoje, né, se você for receber alguém no seu escritório. Né? E aí, o que é o ponto fundamental? No mundo ideal, você vai focar 100% dos seus esforços em quem está pronto para comprar. Só que como que você acha quem está pronto para comprar? É um segundo ponto que a gente vai falar já já. Como eu crio formatos de anúncios que são realmente importantes para aquecer e achar pessoas mais aquecidas para comprar do seu produto, do seu serviço. Então, não tem milagre. Você vê um comercial na televisão ou está navegando no YouTube, você, às vezes, é impactado por coisas que são interessantes, aquilo fica na sua cabeça e você toma essa decisão depois de um tempo. O cara que vai ver essa mídia online também é assim. A diferença é que a gente tem um segredo que é um formato de anúncio que a gente consegue trabalhar, que a gente consegue achar pessoas que estão no momento certo de comprar ou, pelo menos, mais propensas a comprar de você. Então, peraí, deixa eu ver se eu estou entendendo o que você está dizendo, assim, vamos devagar, porque o tic-tac aqui, às vezes, não... Ó, deixa eu ver se eu estou entendendo. O que você está dizendo é que você vai ter anúncios de descoberta, né? Que o Rodrigo chamou do nível de consciência em que a pessoa ainda está entendendo que tem um problema para resolver. Esse é um tipo. E você vai ter um outro tipo de anúncio para a pessoa que já está mais pronta para comprar. E aí o que você está dizendo é que você vai passar uma dica para a gente que esse tipo de anúncio de descoberta tem um certo formato que, se você fizer, te ajuda a fazer o segundo e saber quem está mais pronto para comprar o teu negócio? Exatamente isso, Camila. E o ponto, galera, é justamente... vocês viram até na aula passada em relação a formato de conteúdo e teste, estratégia. Eu não vou nem me repetir em relação a isso. Mas o ponto fundamental que você precisa entender é que, se você também subir uma campanha que vai ter um único anúncio, ela realmente não vai trazer resultado. Então, você vai colocar para testar esses anúncios, vai usar essas métricas que a gente falou. Lembra, poucos dados, muitas análises, 15 reais, 1.000 pessoas alcançadas. Você já tem noção, se você deixa esse anúncio rodando, você pausa esse anúncio, né? E aí, você vai começar a utilizar os dados do que você está vendo para entender se você está achando pessoas que estão mais próximas desse momento de compra da sua solução, do seu produto, do seu serviço, né? E aí, como que a gente faz isso hoje na prática? Como que você consegue fazer isso na prática? A parte ferramental, do clica aqui vai ali, não é o ponto, sabe? Porque a ferramenta, ela muda todo dia. Se eu abrir hoje o meu Facebook aqui, a Camila abriu dela, você abrir aí o seu Facebook para fazer audiência, você vai ver que vai aparecer um botão em cada lugar. Não se preocupe com o botão. O botão, ele muda de lugar. Agora, o raciocínio você leva para sempre junto com você. Então, sobre o print, clica aqui, vai ali. Depois a gente vai passar para vocês um passo a passo sobre isso, né? Para poder te apoiar. Mas o primeiro ponto é, como que eu acho essa segmentação? Então, como que eu acho pessoas que têm alguma afinidade com segurança, né? E aí vem a nossa primeira dica de hoje, né, Camila? Dica top? Aquela dica que, assim, vai cortar um caminho longo aí de trabalho. Ó, os 15 reais e 1.000 já foi uma dica incrível. Se essa aí vai superar, então eu acho que a gente tem que trazer o nosso boss aqui, porque a gente está num momento hack like a boss, que é aquela dica que só quem manja muito que sabe. Tô preparada aqui, bora. Fala então, pra galera, gente qual é a dica. O que é essa dica? Existem algumas ferramentas no mercado que vão te ajudar a achar os públicos que você que são importantes para o seu segmento, tá? Aqui tem um exemplo de uma, não fica tranquilo que depois a gente vai mandar o link para vocês, eu vou dar um zoom para vocês enxergarem mais de perto. Mas o que essa ferramenta faz? Ela vai te dar aqui uma ideia de possíveis tipos de públicos que existem dentro do Facebook. Então, pensa o seguinte, eu coloquei a palavra-chave aqui, segurança. Olha a quantidade de variações sobre segurança que você pode achar dentro do Face Ads. Mas tudo então, isso são interesses que, quando eu seleciono, eu estou selecionando pessoas que têm esse interesse. Eu consigo fazer esse filtro no Facebook? Consegue fazer esse filtro no Facebook. Que top! Pô. E aí,
Não precisa ficar adivinhando, então. Falando, é homem de 65 anos e tal. Eu tenho aí os interesses para eu filtrar prontinho. Exatamente. Essas métricas demográficas, comportamentais, você depois vai usar quando você tiver o anúncio rodando. Então, olha essa terceira dica aí. Quando eu uso a segmentação aqui para poder entender essa qualificação de público, depois eu vou rodar um anúncio que a gente vai falar daqui a pouco de qual é o formato ideal para um interesse que já é relacionado ao meu produto e ao meu serviço. Então, aqui, ó, a gente tem segurança, vários tipos de formato de segurança. Eu sei que alguns aqui podem ser um pouco diferentes, né, do nosso mercado. Então, vamos pensar o seguinte. Será que tem alguém que procura por alarme, por exemplo? Que eu acho que tem super a ver, né, com o que a gente está falando. E olha aqui, temos interesse alarme também. Tiago, como o Facebook acha isso? Eu poderia ficar aqui até amanhã com a Camila falando. Mas só para vocês entenderem. Tem coisas boas nisso e tem coisas mais complexas, que não é o ponto da gente trabalhar. Mas o que, que é o lance? A pessoa pesquisou alguma coisa na internet relacionada à segurança ou alarme, ela interagiu com algum tipo de conteúdo, ela comentou sobre isso no WhatsApp dela, sobre segurança, ela mandou um link que tinha a ver com algum produto, algum serviço desse mercado. Então, são clusters, né, grupos de pessoas que têm determinado comportamento. O Big Brother é real, né? No Facebook, o Facebook não dá ponto sem nó, não, gente. Quando você vai lá, dá um clique num meme, ele tem todas as palavras-chave por trás daquele meme e ele está registrando pelo que você se interessa para ajudar a gente agora, os anunciantes, a trazer informações e anúncios que vão ser relevantes para você, coisas que você gosta. Por isso que a gente fica, às vezes, na bolha até na rede social, porque eles fazem a gente mesmo, eles entendem, né, aquilo que a gente tem interesse. Mas agora que a gente está olhando, a gente não está olhando pelo prisma da nossa privacidade, a gente está aqui com o olhar de quem quer anunciar e chegar nas pessoas certas mesmo. Então a gente está achando bom agora, né? Exatamente. Agora a espionagem do Face vai ser bacana para a gente também. E aí, galera, Facebook, quando a gente fala Face, tá? É Face, Instagram e tudo que o WhatsApp agrega dentro dessas informações, tá? O Face é o nome do gerenciador de negócios do Facebook, da holding, vamos dizer assim. Mas aí, ó, Thiago, eu acho que o meu público está no Instagram. A gente sempre escuta isso no dia a dia, tá? E aí um ponto interessante é, gente, o consumidor não é linear. As pessoas não são do jeito que a gente acha que elas são. Eu até hoje, eu continuo fazendo anúncios específicos no Facebook, outros anúncios específicos no Instagram. E, às vezes, no Facebook me dá resultado, às vezes no Instagram vai me dar resultado. Às vezes é um posicionamento diferente, tá? Não se preocupe no... Ah, mas como eu seleciono isso? Igual a gente comentou agora há pouco. A gente depois vai dar um passo a passo para vocês sobre como fazer isso na prática. E aí, tem a nossa quinta dica, que é sobre posicionamento de anúncio. Eu consigo escolher, gente, dentro da plataforma, por exemplo, se eu faço um anúncio só no Instagram ou só no Facebook. Se você está testando e não está conseguindo gerar resultado, testa separar. Faz um anúncio no Instagram e faz um anúncio no Facebook. Essa é uma pergunta que eu queria te fazer, Thiago. Porque o nosso amigo falou aqui, joguei dinheiro fora, pipipi, papapó. Aí você já falou, legal. Você não pode ter um anúncio só. Você fazer um só é jogar dinheiro fora. Então, qual que é o pacote mínimo e quais são as variações que você tem que ter, sim, para conseguir fazer um teste para não jogar dinheiro fora, né? Então, você está falando de testar Facebook e Instagram separado. O que mais que a gente precisa testar? Quantos anúncios eu tenho que subir no mínimo aí para conseguir saber e qual vai dar resultado ou não? Para te responder, eu vou voltar no exemplo lá da pesquisa eleitoral. Um pouco dado, difícil tomar decisão. Mais volume de informação, mais fácil tomar decisão. Então, pessoal, vocês que vão trabalhar com orçamentos limitados, não adianta você tentar fazer um monte de variação mínima do seu anúncio. Então, você vai fazer uma imagem e vai trocar uma legenda, você vai fazer uma imagem e vai trocar só a legenda, e vai trocar uma imagem e vai trocar uma legenda.
Pensa, R$15 divididos para 3. Faça testes bruscos, testes de coisas muito diferentes. Faz um vídeo no seu celular e te põe uma foto aí do seu banco de imagem, do seu produto, do seu fornecedor aí de tecnologia. É, teste coisas diferentes. A primeira dica é essa. Sempre tenta gerar contraste no seu teste. Porque quanto menos dados, mais difícil ter decisões. Então, crie variáveis bem diferentes. Primeiro ponto em relação a isso. Segundo ponto é, Thiago, qual que é a quantidade legal de anúncios? No mínimo 3, não faça mais do que 5. Por quê? Assim como eu não posso testar um monte de detalhezinho com pouco orçamento, se eu fizer vários anúncios, ele não vai conseguir rodar ao mesmo tempo. Pensa, 10 anúncios para eu gastar R$15 e alcançar 1.000 pessoas. Cada anúncio vai alcançar 50 pessoas. Não vai dar resultado. Vai ser pouca gente para você ter naquela amostra. E aí, pegando o que o Dantas falou, fazer anúncio dá mais resultado? Depende muito, ô Dantas. São coisas complementares. Tem uma regra assim, acadêmica, né, que eu trago meu lado acadêmico aqui, que é um estudo assim, muito maravilhoso, que é a regra do cachorro-quente, tá? Essa regra foi inventada por mim. Essa regra foi inventada por mim, não tem nada acadêmico por trás, não tem nada difícil, não é de Harvard, nada disso. É a regra do cachorro-quente, que é o seguinte: cachorro-quente sem pão é só salsicha com molho. Né? E vice-versa, né? Não dá para fazer um cachorro-quente só com salsicha ou só com pão. A mesma coisa de mídia. Você vai achar, às vezes, um cliente em um momento de compra ou que vai comprar uma solução tua, Dantas, no Google. E outro tipo de cliente que pode ser encantado ou estar em um momento de compra diferente no Face ou no Instagram. Entendeu? Eu acho que uma coisa que faz muito sentido falar sobre isso, né? De novo, parafraseando o Rodrigo, que ele falou do nível de consciência. Normalmente, se a pessoa não tem consciência do problema, ela está na etapa de descoberta, você ainda precisa sensibilizar essa pessoa que ela tem uma dor, dificilmente o Google vai te dar resultado, porque a pessoa não vai lá pesquisar proativamente. O Google vai te dar resultado quando a pessoa sofre a dor e aí ela vai lá pesquisar uma solução para aquele problema. Agora, se ela não sabe qual é a dor ainda, você precisa de mídias mais proativas, como as redes sociais, que é o foco que a gente está tendo aqui hoje, mas tem outras, tem display, né, que você coloca no site de outras pessoas. A gente vai ter conteúdo para tudo isso, mas falando de redes sociais, é um ótimo canal para você trabalhar aí as pessoas que ainda precisam, talvez, passar por essa etapa de descoberta e trazer para a consciência que ela tem uma dor, né, Thiago? Exatamente, perfeito, Camilo. Acho que vocês viram um conteúdo muito incrível em relação a essa questão da produção de conteúdo orgânico, gerar leads orgânicos, e muita coisa que o Rodrigo comentou faz sentido do ponto de vista de mídia online, de tráfego pago, que é... Tem coisas que são mais difíceis de serem explicadas. Um vídeo, você absorve 60 vezes mais rápido do que uma imagem e um texto. Então, às vezes, você fazer um videozinho rápido falando da sua solução de segurança, o quanto ela resolve o problema na vida do seu cliente, vai ser muito mais fácil você criar um anúncio com uma imagem bonitinha. A gente estava até falando disso agora há pouco, antes de começar a live, né, Camila? Ela falou, cara, tem tanto anúncio que é só um vídeo da pessoa, é só uma foto. E em vários segmentos, incluindo na segurança, muitas vezes algo real, pessoal, funciona muito mais do que uma foto produzida, do que algo super bem bonitinho, não que seja errado, tá? Um Google da vida, ou usar um Canvas da vida para fazer um anúncio, igual o Rodrigo mostrou na semana passada e a Camila. Mas coisas reais vão funcionar mais, porque as pessoas, elas estão de saco cheio de propaganda. Você não é um cara falando de segurança, você está falando, resolvendo o problema do cara. Você tem que pensar o seguinte: o seu anúncio tem que ser o seu vendedor, o seu melhor vendedor dentro do Facebook. E o seu melhor vendedor, ele tem expressões, ele tem gatilhos que ele sabe que seu público atende, ele sabe as dúvidas e as objeções que seu cliente vai ter, e isso também vai ter que estar transmitido no seu anúncio. Às vezes, o que a gente acha no nosso dia a dia, tá? Também por experiência própria, às vezes o que a gente vê no dia a dia, né, no nosso relacionamento comercial, funciona de um jeito. Quando a gente vai para o digital, uma palavra diferente faz toda a diferença.
Um texto em caixa alta ou um emojizinho bonitinho faz uma diferença para o consumidor. Mas isso aí não adianta. É testar com segurança e qualidade. O Júnior até comentou aqui, ó, meu problema é quando o anúncio acaba atraindo um público de instaladores ou vez do lead que eu preciso. Vou te dar a sexta dica então, hein, Júnior? Olha, e essa dor do Júnior é super comum. Eu quero só, antes da gente aprofundar no Júnior, do que você estava falando, queria só fazer um comentário bem rápido, porque também tem tudo a ver com o que a Cláudia falou, a questão do conteúdo com descontração. E que o Rodrigo comentou também, da questão de ser autêntico, né? Então, é claro, uma coisa profissional, se você sabe fazer, se você domina Photoshop, Corel, quer fazer, mas testa o que o Thiago está fazendo, assim, não é no mínimo 3, no máximo 5, um desses 5 aí, testa um conteúdo, um vídeo que você faz com o teu celular, que você está lá no teu cliente, que você mostra o que você fez, que você pega, bota a câmera na cara lá do teu cliente, pega um depoimento na hora. Isso tudo é válido, porque a experiência que o Thiago está trazendo, e ele é um cara que já atendeu clientes grandes dentro do nosso mercado, e ele está compartilhando experiência aqui, que é o que a Cláudia está dizendo, que o conteúdo, às vezes, descontraído é o que funciona melhor. No mínimo, vale a pena você ficar com a pulguinha atrás da orelha e fazer um teste. Uma vez eu vi um cara falar que o melhor anúncio no Facebook é aquele que, se você não lê a palavra patrocinado embaixo, você não percebe que é um anúncio, é o melhor, né? Não é aquele que tem cara de anúncio, é aquele que tem cara de um conteúdo de amigos que você está ali trazendo informação para a pessoa. E aí esse ponto do Júnior é mega relevante. Porque você está falando de, por exemplo, você falou de caixa alta, de termos, de imagem. Então, essa parte do conteúdo faz toda a diferença para quem você vai atrair. Se você fala, por exemplo, o jargão do mercado e você foca nos atributos técnicos, talvez, do equipamento, alta chance de você atrair pessoas dentro disso. E a parte da audiência também é bem relevante, né, Thiago? Porque quando a gente usa aquele filtro que você ensinou, aquela ferramenta, que a gente busca pessoas que têm interesse por segurança, tem boas chances também da gente trazer profissionais. Como que a gente faz para atrair pessoas que têm interesse no nosso mercado, mas que eu não quero trazer o meu... Não vou nem falar de concorrente, mas o meu colega aqui de profissão, não é nele que eu estou mirando, né? E isso é interessante que você está comentando, Camila, e que o Júnior falou aí, que a gente tem duas coisas que você pode utilizar para, e essa é a próxima dica, que se você está recebendo já muito lead e começou a cair gente que é colega de mercado. Peraí, deixa eu fazer um parênteses aqui, ó. Traduz, o que é lead? Verdade, contato qualificado, né? A gente falou para vocês que vocês não precisam ter site para poder gerar os anúncios, certo? Então, a gente vai direcionar os anúncios para onde, Thiago? Para o inbox lá do seu Instagram, do seu Face, ou para o seu WhatsApp da sua empresa. Então, esse é o melhor formato de anúncio para você regular o que está acontecendo. Porque você está falando com o cara ali agora, o cara vai entrar no seu WhatsApp, ele vai falar com você, você vai ver a fotinha dele, você vai falar o que essa pessoa está perguntando, você vai conversar com o seu consumidor, não é uma coisa distante, né? Tem outros formatos também que você pode capturar, o e-mail, o telefone, baixar uma listinha lá no Facebook. E é super simples de fazer, mais uma vez, 3-4 cliques você faz. Então, o lead é esse contato que você vai receber, né? É um potencial cliente para você que interagiu com o teu anúncio ali, certo? Exato. E essa dica do WhatsApp, dá para fazer anúncio na rede social e cair direto no WhatsApp, então, Thiago? Vai cair direto no WhatsApp, você consegue integrar dentro do seu WhatsApp Business para você jogar direto para essa ferramenta. E aí você vai ter um contato direto dentro do seu canal de contato já. Então você vai começar a conversar ali. Nossa, falei com 3. Top essa dica. Eu não sei se todo mundo sabia disso. Quem nunca entrou num site de uma empresa e tem lá um monte de canal, quando tem um botãozinho do WhatsApp, a gente fica até feliz, que a gente fala, nossa, vou ser atendido rápido, vou ter o meu problema resolvido. Você ter ali um conteúdo na rede social, um anúncio pago que converte pro WhatsApp, pô, fantástico, sensacional. Exatamente. E aí, a dica disso é o seguinte, diminua o atrito para ter esse contato no início. Então, você vai deixar muito fácil esse contato
que foi isso que a Camila falou, joga o cara pro seu WhatsApp para você acompanhar, Júlia. E aí, tem o seguinte, a partir do momento que começou a aumentar o volume, aí você começou, e começou a ver que tá vindo essa galera que é colega, aí você cria um passo antes, que é perguntar mais coisas antes de mandar o cara para o seu WhatsApp. Dá para fazer isso. Você consegue fazer um formuláriozinho dentro da ferramenta que você vai perguntar para o cara, por exemplo, se é residencial ou empresarial. Você vai criar uma perguntinha que já vai te ajudar a entender se aquele segmento, aquela segmentação é interessante ou não. Então, a dica é, no início, pergunta o menos possível. Começou a entrar gente que é parecida com você, em vez de ser todo cliente, aí você começa a fazer perguntas anteriores, para você começar a entender o que está levando esse cara a entrar em contato com você. É, vocês, né, acho que isso é meio óbvio falar isso para um público de segurança, mas com certeza vocês conhecem o CSI, né? É, aquele seriado de investigação, né? E eu, no CSI, eu fico puto com o CSI, que os caras ficam o tempo inteiro conversando lá, baixinho. Aí chegou no final do episódio, o cara vai lá e prende o cara. Mas o que ele está fazendo? Ele está investigando, né? Ele está procurando informações para gerar aquele raciocínio. Gente, isso é exatamente a mesma coisa no anúncio. Eu não começo perguntando um monte de coisa se não está chegando ninguém. Começou a chegar gente e começou a vir gente que não é qualificada, aí eu pergunto coisas antes. Para aí sim eu começar a tirar informação disso e começar a tomar decisão também. Né? Uma outro ponto, uma outra dica legal, e a gente vai ter um conteúdo aqui no Hackeando o Marketing, só para aprofundar em como montar esse perfil de cliente ideal e persona, que eu acho que é uma dúvida muito bacana e muito relevante, porque é difícil mesmo, né? É, mas uma coisa, Júnior, que eu acho que faz muito sentido você fazer, é mesmo informações qualitativas podem te ajudar muito. Você pegar a sua base de clientes, os seus melhores clientes, e trocar uma ideia com esse cara mesmo. Tipo, cara, me fala, o que, que você curte? Onde você busca informação? Quais são as coisas que te interessam? Porque você pode usar essa ferramenta que o Thiago trouxe para a gente hoje, essa dica maravilhosa, e testar pessoas com interesses que às vezes não são óbvios, né? Então, vou trazer um exemplo aqui. Pessoal que trabalha com monitoramento de alarmes. É, pessoas, talvez, que tenham interesse em viagens, ou seja, que recentemente estão engajando no Facebook com conteúdo de viagens, provavelmente vão ter demanda, né? Vão sofrer da dor de fazer um monitoramento remoto ali, de ter um monitoramento de alarme da residência dela. Será que não faz sentido você filtrar pessoas que têm esse interesse? Então, entender a persona para além do óbvio, né, da segurança. Então, eu tenho aqui uma base de 100 clientes. Deixa eu estreitar e selecionar um grupo de 10 e eu entender bem essas pessoas. Quem são elas? Qual é a profissão delas? O que elas fazem? Quais são os interesses? Tudo isso vai ser bastante relevante para você poder montar aí esses testes que o Thiago está falando e não atrair os profissionais, porque realmente quando você coloca uma segmentação no óbvio, interesse em segurança, a maior parte das pessoas que interagem com os conteúdos de segurança são os profissionais de segurança mesmo. Você tem toda a razão, Júnior. Acho que foi um ponto... Obrigada por você ter trazido esse comentário. Foi um ponto muito importante. Exatamente, exatamente. E um ponto interessante disso que a Camila está falando, vamos pensar fora aí do óbvio, né? É, tem alguns produtos que vocês vendem que a gente tem traços, por exemplo, de empreendedorismo, né, ou de tecnologia. O tipo de celular que o seu cliente usa pode ser uma informação de renda, né, dele. Então, você pode usar, por exemplo, o tipo de dispositivo que essa pessoa usa como uma informação para segmentar essa audiência. Ou seja, se o cara usa um iPhone de última geração, ou ele usa uma qualquer coisa da Samsung, eu tenho... É Samsung, tá, galera? Não tenho preconceito. Mas você vai usar essas informações de segmentação de o que dá para utilizar, né? O que a gente consegue trazer de dado. E aí, o Júnior comentou outra coisa, que é a questão do criativo. É uma dica fundamental, tá? Mais uma dica fundamental para vocês. Opa, estou preparado aqui, vai. É, vocês vão...
Esse é o Alckmin, gente. Tem que participar do sorteio, viu? Preciso do Alckmin. E uma dica fundamental para vocês é o seguinte. Você nunca vai usar só uma conta de anúncios no seu, na sua conta do gerenciador. Tem como você criar mais de uma conta e deixar elas lá. Você vai deixar uma conta para guardar suas audiências que você vai começar a gerar e outra conta para veicular anúncios. Então, se bloquear a conta, Júnior, você não vai perder o seu trabalho. Você tem outra conta que tem tudo guardado. Você pode criar sempre novas contas, mesmo se o Facebook travar, você não vai perder tudo que você tem de audiência, entendeu? E eu, como anunciante do mercado também, posso fazer um comentário aqui, humilde? Mas é o seguinte, né? O Rodrigo está falando de usar fotos de assalto, de furto, de roubo, estilizadas, meio embaçadas, que vai atrair atenção. E o Júnior está falando de fazer a imagem da câmera. Aí, eu vou provocar vocês no seguinte sentido, né? Quando o banco vai vender para a gente seguro de vida, eles põem foto da criança sequestrada? Eles põem foto do caixão do defunto que morreu? Não, eles põem a foto da família feliz. Eles projetam o sentimento que a pessoa vai ter tendo o problema resolvido. Então, é claro, existem as duas abordagens. Você pode maximizar a dor, né? Que é você lembrar a pessoa que ela tem aquela dor. Ou você pode trabalhar projetando, fazendo a pessoa imaginar, imaginar é a palavra-chave aqui, projetando o sentimento positivo de quando aquele problema tiver resolvido. Falando das políticas do Facebook para o nosso mercado, certamente vai ser bem mais fácil você trabalhar na projeção do sentimento positivo do que você maximizar a dor do negativo, porque existem realmente várias restrições com relação a imagens nesse sentido. E mesmo você que está acompanhando aqui, que eventualmente não seja do mercado de segurança, acho que essa dica vale também. Então, você pensar nos dois contextos. Qual é o sentimento de dor que o teu cliente sente quando ele precisa da sua solução e como que ele vai se sentir quando aquilo estiver resolvido. Esse segundo ponto, acho que é um ponto bem, bem interessante aí para você falar. O Rodrigo está falando, ó, já vi seguro de carro mostrando carros detonados, atrai. Perfeito. Maximizar a dor funciona também. A gente tem em técnica de vendas uma técnica chamada spin selling, que ela é toda, cada etapa, né? O spin é um acrônimo e você tem uma etapa de você lembrar da dor, você maximizar a dor. Não estou dizendo que isso não funciona, tá bom, Rodrigo? Eu estou dizendo que para contornar as limitações das políticas para anunciantes que o Facebook, que muitas plataformas têm, você pode, ao invés de focar na dor, você pode focar na projeção do problema. E com relação à imagem de câmeras, último comentário aqui, é claro que a imagem da câmera comunica muito rápido, né, aquele serviço que você presta. A gente nunca teve problemas, né, Thiago? O Thiago já ajudou bastante a gente lá na Monuve, então a gente nunca teve problema de colocar a imagem da câmera, tá, Júnior? Isso para mim é novidade. Mas também não vejo isso como uma restrição para não trabalhar anúncio, porque no final do dia, a pessoa não compra a câmera, eu sempre falo isso, ninguém compra uma câmera por causa da câmera, né? Ah, aquele cantinho ali tá muito vazio, aquele cantinho ali, ó, tá muito vazio, vou botar uma câmera. Não, a pessoa combina quer resolver o problema. Exatamente. Então, você ainda pode trabalhar com a imagem do aplicativo, da imagem da câmera. Então, tem várias alternativas aí que você pode, acho que, trabalhar no seu criativo, pensando um pouquinho aí, tentando pensar um pouquinho fora da caixa, dá para contornar esse problema, além da dica que o Thiago deu aqui de fazer mais de uma conta de anúncio, que se bloqueia um, você toca a bala na outra. Muito bom. Isso, muito bom. E aí, complementando até essa fala da Camila e o comentário do Rodrigo, um abraço para você, Rodrigo. Bastante bem bacana aí a participação. A gente tem muito também, aí eu trago isso tanto da minha experiência prática como da minha experiência acadêmica. Que é o que, como o mundo está pulsando, diz muito como as ferramentas elas aumentam ou diminuem o crivo delas. Então, o Facebook, gente, não sei se vocês sabem, ele perdeu nas últimas 2 semanas 60 bilhões de dólares
porque grandes anunciantes pausaram os anúncios deles lá. Tá rolando um boicote, né? É, tá rolando um boicote. Justamente por anúncios que violam direitos raciais, sociais, né? E quando isso começa a acontecer, o Facebook, o problema não é 60 bilhões de dólares, galera. Sinceramente, 60 bilhões de dólares não faz diferença na conta do Zuckerberg. É o cafezinho do Zuckerberg, né? Ele é o cafezinho. Essa grana. Só que ele tem acionistas. E os acionistas pressionam eles porque o que ele comunica para o mercado faz com que as ações voltem a subir. Estou, né, indo para o ramo de investimentos aqui na live, mas faz todo sentido com o que a gente vai falar. Que é o que a gente falou, que é a ferramenta fica velha, galera, mas raciocínio não. Então, o que, que é o ponto? Nesse momento que a gente está vivendo, é muito provável que nas próximas semanas vocês vejam algumas soluções da plataforma em termos de proibir e coibir assuntos e conteúdos que sejam negativos, que sejam da dor. Não é que o Rodrigo falou esteja errado, faz sentido, funciona, carro batido, foto de gente com embaçada parecendo que está invadindo, pode funcionar. Porém, tudo tende a que isso comece cada vez mais ser inibido pela plataforma, até por uma questão do momento que a gente está vivendo. E essa régua, galera, ela aumenta e diminui ao longo do tempo, ao longo do ano, tá? Isso é normal. Então, só para dar essa dica, sempre fica atento ao que está acontecendo em termos de mercado. Nossa, mas está saindo algum boicote de publicidade, está acontecendo algum comunicado, né? O Facebook está respondendo algum processo. Acontece, e às vezes acontece de uma forma global. Por exemplo, está rolando um bug nesse momento em contas de anúncios que eu conheço de várias pessoas, que é o pixel de conversão, que é um negócio para contar lá quantas pessoas mandaram mensagem para você. E está bugando. Então, a plataforma ela é viva. Então, sempre acompanhe isso. Sempre acompanhe o que está acontecendo no mercado, porque isso vai dizer muito sobre essa régua de restrição das palavras que você utilizar. E para acompanhar o que está rolando no mercado, é só você ficar ligado aqui no Hackeando Marketing, que sempre vai ter gente como o Thiago trazendo esse tipo de informação relevante aqui para a gente. Tá? Thiago, quero responder uma pergunta do João aqui, antes da gente seguir para a reta final aí das suas dicas, que ele está falando sobre as hashtags. As hashtags são formas fáceis das pessoas encontrarem conteúdos. Na minha visão, elas são mais utilizadas para conteúdo orgânico. Para conteúdo pago, faz diferença usar hashtag, uma vez que você define a audiência que vai ser impactada? Eu usaria, sabe, uma etiqueta? A hashtag pode ser usada como uma etiqueta se você estiver trabalhando com um orçamento mais robusto. O que é essa etiqueta? Que etiqueta que o Thiago está falando? Você pode marcar lá no post o tipo de tema que você usou e depois você voltar e marcar e ver qual desse post que deu mais resultado. Mas, assim, realmente eu não tenho nenhuma experiência prática ou nenhum conteúdo que eu tenha já estudado ou visto que fale que ter a hashtag influenciou ou não. Às vezes, dependendo do tipo de mercado que você está, demonstra essa imagem mais orgânica, né, que a gente espera passar. Então, anúncio, né? Normalmente, isso. Quando tem hashtag, não é anúncio. Então, você pode colocar hashtag para fazer a pessoa achar que não é um anúncio. Exatamente. Tipo emagrecimento, por exemplo. Que é um entendi. Outro mercado. Que aí o cara vê lá um nutricionista de roupa branca, tô falando, vê lá as hashtags bonitinhas, a pessoa se interessa por aquilo ali, né? Uhum. E aí tem um ponto importante, Fábio, que aí quando a gente... O Fábio comentou da imagem da família feliz... E é uma coisa que a Camila falou que é muito importante. Pensa em contar uma historinha. O seu anúncio pode contar uma história, ele pode ser uma urgência, ele pode ser uma dor, como o Rodrigo comentou muito bem. A gente pode ter vários formatos diferentes. Eu colocar aquela família de banco de imagem lá, todo mundo. Não é o ponto. Agora você coloca. Ainda aquela família bem com cara assim de americana, né? Que você acha nos bancos de imagem, né? Desse jeito. Não façam isso, por favor. Não usem essas imagens. Procurem pessoas reais, procurem pessoas negras, pessoas com cara de brasileiros. Nós somos. Tira foto dos seus clientes, pô. Vai lá, você não fez um serviço? Tira a foto lá.
do seu serviço, tira a foto do seu cliente, faz um vídeo do seu cliente. Tem um monte de terminho, né, de autorização de imagem. Você faz lá um terminho de autorização de imagem, dá para a pessoa, autoriza aqui para você usar minha imagem aí na comunicação. É simples, super simples, gente. Nunca deu problema para mim na vida. E é isso que a Camila falou, tá? O mundo ideal é você, tipo, usar foto real, usar vídeo real. Pega e usa a informação do que está acontecendo na sua empresa. Isso vai funcionar muito mais do que usar uma coisinha ali de banco de imagem de uma forma geral. E aí tem uma outra coisa que a gente queria falar para vocês, que tem a ver com a ferramenta, mas não com o problema de saber onde que clica, onde que vai. Lembra do que a gente falou, 5% de aprendizado da ferramenta já vai ser mais do que o suficiente para você ativar os seus anúncios da sua empresa. Mas tem um detalhezinho da ferramenta que a gente queria falar, né, Camila, que é com relação ao como o Facebook pensa, como a segmentação acontece, que a gente queria mostrar para vocês. Bora, vou vamos lá. Vou compartilhar aqui a tela. Vamos lá, que a minha missão é o Sebastião e os Sebastiões aí que estão acompanhando a gente hoje, que já rasgaram dinheiro no Facebook, vocês vão sair daqui, não, vão fazer teste essa semana, de 3 a 5, usando as dicas do Thiago, e vão voltar semana que vem para contar para a gente, hein? Bora. E aí, galera, é o seguinte. Lá na ferramenta, lembrem-se do que a gente falou. O clica aqui, vai ali, vai para vocês depois de presente, tá? Mas o que é o ponto, tá? Eu trouxe aqui um exemplo bem, bem simples, que é o seguinte. Quando você colocar lá, eu consigo colocar um raio da ferramenta. Eu consigo... Peraí que voltou aqui. Ele passou o slide para vocês aí. Eu vou voltar um aqui. Eu consigo fazer um monte de informação de raio, de endereço e tudo mais, tá? Mas tem um botãozinho que é onde eu escolho lá aquelas segmentações que a gente viu que são interessantes, que é quando eu digito procurar. Eu vou digitar aqui, ó, e vai aparecer o interesse que eu quero. Então, pensa o seguinte. Eu coloquei aqui, tá, Uberlândia, que aqui é a minha base, aqui, eu moro aqui em Minas. Aqui eu consigo botar a faixa etária do meu cliente, eu consigo colocar o gênero do meu cliente. Aí, ó, vamos pensar fora da caixinha. Eu detesto esse termo, tá? Mas vamos pensar fora da caixinha. E se eu fizer um anúncio direcionado para mulheres e outro anúncio direcionado para homens? Gente, isso faz diferença. Se você fizer uma linguagem voltada para o público feminino ou para o público masculino, pode fazer uma diferença grande. Quando você colocar aqui os interesses que você quer utilizar, tá? Vai ficar pequenininho na tela para vocês, mas aqui tem um tipo um velocímetro aqui, ó, que ele vai dizer se está no meio, se o público está bacana. Se ele tiver vermelho, o público está muito pequeno. Se ele tiver laranja, está muito amplo. Então você vai ficar brincando aqui, ó, de jogar o que são os interesses. Ah, é alarme, é iPhone, é pessoa que tem interesse em turismo. E a ferramenta para você achar isso a gente já mostrou. Então não se preocupe, né? E aí eu coloquei um exemplo aqui, que foi o cara tem... Eu quero achar uma pessoa que tem o Galaxy S9 em Uberlândia, tá? E eu achei 2.100 pessoas em Uberlândia que tem o Galaxy S9. Aí eu falei, tá, eu quero também achar pessoas que são aposentados. Então, eu coloquei aqui Galaxy S9, que é um celular que provavelmente meu público pode ter, e botei aqui pessoas que têm interesse em aposentadoria. Ele jogou aqui de 2 mil para 11 mil pessoas. Então, ele aumentou esse público. E aí, a grande dica que a gente quer dar para vocês é a seguinte. Toda vez que você vê aqui, ó, um interesse embaixo do outro, é o ou. Então, gente, eu não estou achando aposentados que têm esse 9 desse jeito aqui. Eu tô achando pessoas que têm esse 9 ou que são aposentados. Você está somando. Exatamente. E qual que é a mágica do Facebook, do Instagram e nessa segmentação? É você fazer interseção. Eu posso achar uma pessoa que tem um celular barato ou um celular caro. Isso pode representar, por exemplo, uma variável econômica para eu achar esse cara, né? Então, em vez de eu colocar desse jeito que a gente colocou aqui, eu posso usar também essa opção aqui, ó, limitar público. Então, quando eu clicar nesse botãozinho, eu estou fazendo interseção. Aí eu vou estar colocando pessoas que gostam de S9 e devem também gostar da outra coisinha que eu colocar. Aí, o limitar, ó, público é o E. Porque isso. O Facebook faz para ficar fácil para a gente, né?
Tudo que a ferramenta te sugerir de automático no início, galera, não clique, por favor. Porque senão não vai dar certo. Olha só, deu S9 e também devem ser aposentados. Olha a diferença de público, galera. Aqui em Uberlândia, ó, pulou de 11 mil pessoas para menos de 1.000. Aposentados que têm celular S9 deu menos de 1.000 pessoas. Ô, Thiago, isso é bem contraintuitivo, porque para quem é iniciante aí nos ads, a tendência natural é a gente quer colocar mais interesses para impactar mais gente. Só que aí a gente foge daquele conceito de cliente ideal, que eu sempre falo, eu martelo isso daqui. Você vende caneta, você pode vender para qualquer um. Por que que você vai determinar um cliente ideal? Porque vender é comunicar. Você não se comunica da mesma forma para vender caneta para um executivo que vai assinar contrato de uma criança que está aprendendo a escrever na escola. É totalmente diferente. Então, no final do dia, quando você encontra nichos, você se comunica de forma mais efetiva com esses nichos, você tem um resultado melhor, ou seja, você converte mais do que você ter um público amplo. Então, essa dica que você está trazendo é bem importante, porque eu penso que o natural nosso é entrar lá no Facebook e selecionar um interesse e falar, ai, tá pouco. Aí eu ponho mais um, aumenta para 20 mil pessoas. Não, agora eu tô tranquilo, eu vou impactar 20 mil pessoas. Você vai rasgar dinheiro mesmo, você vai impactar 20 mil pessoas que não tem nada a ver. E essa sua dica, então, ao invés de você somar as audiências, você colocar vários interesses para ir achando as interseções, que são as pessoas que têm interesse nisso, e nisso, e aí você vai achando o miolinho, e mesmo que o público não seja gigantesco, você tem uma chance muito maior de ter um fit com aquilo que você está querendo comunicar, né? Exatamente. E gente, o que é a lógica disso que a Camila está falando? Eu falei para vocês de início, 3 dias ou 7, né? Então, eu posso fazer várias interseções de mercados diferentes e avaliar com 3 dias... Se eu bato o martelo e mantenho aquilo ativo, se eu bato o martelo e cancelo aquele anúncio. Se ele nem rodou para 1.000 pessoas, cancela no primeiro dia. Aí, não gasta dinheiro, Júnior, Rodrigo, comentaram aí mais cedo. Você tem uma métrica. Lembra que a gente falou, poucas métricas vão gerar muitas análises. E por que que essa interseção é importante, né? Eu sempre gosto de trazer um exemplo que é super engraçado. Vamos dizer o seguinte, eu quero achar pessoas que têm interesse em pizzaria, tá? Então eu vou colocar só o interesse pizza, por exemplo, que é igual o que a gente falou ali, só de interesse segurança, né? Boa. Quando eu ponho só pizza, olha o que o Facebook faz, tá? Ele vai procurar pessoas que interagiram com conteúdos. Então, olha só, por exemplo, o tipo de público que pode ver o seu anúncio. É alguém que clicou em um post que tem essa imagem. Esse cara, ele interagiu com um conteúdo que tem um desenho de uma pizza, que tem uma pizza, mas ele quer comprar Silvano. Pizza. Parece o Silvano de bigode em cima da pizza aí, gente. Zoeira, Silvano, é um bullying do bem. Quando eu coloco sua pizza, se a pessoa achou um gatinho bonitinho, ela que está comendo pizza, seu anúncio também vai aparecer. Quando eu coloco sua pizza sem fazer uma interseção econômica, psicográfica, de tipo de dispositivo, como a gente comentou até agora, eu vou mostrar o cachorrinho. Eu vou ver o cachorrinho lá que bonitinho esse cachorrinho. Vou dar um like aqui e pode aparecer só anúncio de pizzaria. Então, galera, por isso que é importante você utilizar aí essa segmentação e esse limitar público. Então, lembra que a gente falou que poucos dados vão gerar muitas análises. E aí a gente chega na nossa dica final, que é a seguinte. Você sempre vai começar com aqueles interesses bonitinhos que estão ali na plataforma. Mas tem um último segredo, né, Camila? Então, peraí, tô preparada, vai. O último segredo que é o seguinte, tá? Isso é uma experiência própria, tá? Minha, que é o seguinte. Toda vez que eu faço um anúncio de vídeo, galera, eu sempre coloco um anúncio que tem aí no mínimo 2 minutos.
Tá? Por que um anúncio que tem no mínimo 2 minutos? Porque é o seguinte, sabia que quando você está lá no Instagram e no Facebook rodando, passa um anúncio, ele já dá um play. Ele já dá um play ali sozinho. Verdade. Então, se eu faço um anúncio de 2 minutos ou mais, eu estou excluindo todo mundo que viu os primeiros 15 segundos ali sem querer. Aí, colegas que falaram sobre o conteúdo aí, não trazer aí a efetividade, o que você vai fazer? Você vai começar a achar audiência, pessoal, pelo vídeo que você fizer. Então, você vai fazer um videozinho de 2 minutos, vai colocar ele aberto aí na sua cidade, São Paulo, vou colocar na minha cidade em que eu moro, Uberlândia, que seja, falando aí do case do seu cliente. Vocês concordam que eu estou na minha casa, quarta-feira, 10 da noite, e eu vi um vídeo de um cara falando sobre monitoramento de segurança. Esse vídeo tem 2 minutos e meio. Eu assisti até o final. Gente, eu, no mínimo, estou cogitando comprar alguma coisa disso. Concordam? Então, peraí, aí, Thiago. Deixa eu fazer uma checagem de entendimento aqui. Você está dizendo, a gente falou lá no início, você fazer de 3 a 5. Aí você está dizendo, primeiro, dentre todos os formatos que o Facebook me dá, carrossel, imagem, vídeo, pipipipopopó, você indica vídeo. Vídeo é legal. Exato. Segunda coisa, dentro do formato vídeo, fazer vídeos com pelo menos 2 minutos. Depois que você rodou essa campanha do vídeo de 2 minutos por um tempo, você pode fazer uma outra campanha com aprendizado dessa, onde você vai segmentar somente nas pessoas que engajaram com a sua primeira por mais do que 15 segundos ou por mais do que X tempo. Isso. Assim você vai poder ter uma campanha bem efetiva para as pessoas que realmente têm interesse de verdade. Porque, assim, como você disse, pô, assisti o vídeo até o fim, assisti mais de 50% do vídeo, é um sinal de que a pessoa tem muito interesse. E aí o Facebook ainda te dá a chance depois de fazer uma audiência semelhante, que eles chamam de lookalike. Você pode criar uma audiência similar às pessoas que engajaram com o seu vídeo, que assistiram até o fim, por exemplo, certo? Exatamente, perfeitamente, Camila. E o ponto é justamente esse. A ferramenta, ela vai te ajudar a achar outras pessoas que podem não ter interagido com seus anúncios anteriores, mas que agora que elas, nesse momento, vão ver o seu anúncio falando sobre o seu produto, seu serviço de segurança, e vão mandar o contato para você. Então, vai chegar uma hora que a melhor fonte de audiência vai ser o seu conteúdo. Vai ser a tua história. Aquelas audiências lá do início é só para você dar o pontapé inicial. Depois você vai usar isso aqui para o tempo inteiro estar reciclando sua audiência. Ah, mas eu nunca mais vou usar o que você falou no início da live? Não, não é isso. Você tem que... Lembra do que a gente falou no início lá, de consideração, o meio do funil, né, o fundo do funil. Não é que você não vai deixar de usar para sempre, mas sempre esse formato vai te ajudar a achar mais pessoas de perto do momento de compra, mais fácil, de uma forma mais barata, e você vai ter insights muito legais daqui, porque eu penso o seguinte, Camila, vamos pegar 3 exemplos que nós vimos na live aqui, o próprio pessoal passou. A gente coloca lá o carro do cara tentando invadir a casa, o anúncio do cara tentando invadir a casa, a gente coloca o anúncio da família feliz e põe o depoimento do cliente. Os 3 em formatinho de vídeo. Faz um videozinho bem simples de 2 minutos de cada um deles. E aí você vê que o depoimento do seu cliente foi o que mais funcionou. Você vai abandonar os outros 2 e vai só no outro depoimento. Qual que é o próximo passo? Você vai testar tipos diferentes de apresentar esse depoimento. Você pode testar, por exemplo, um assim. Conheça o que a Camila como é que ficou a casa da Camila depois de instalar seu sistema de segurança. Olha que bacana, pessoal, isso aqui é fácil, você controla pelo seu celular. E você faz um outro anúncio que é falando: a gente acabou de instalar aqui as câmeras na casa da Camila. Camila, conta pra gente o que você achou. Se o segundo funcionar mais do que o primeiro, você não vai usar isso só no seu Facebook, no seu Instagram. Você vai usar isso na sua mídia, você vai replicar esse conteúdo no seu
conteúdo orgânico, que eu já estou conectando com a live anterior do grande Rodrigo, que falou na outra live de engajamento para conteúdo. Então, isso aqui é uma máquina de testar apelo. E esses apelos mudam o tempo todo, como a gente vem falando desde o início da live. Então, isso aqui é uma forma de não só você gerar mais audiência, mas você ter um termômetro do que funciona naquele momento para o seu público, pessoal. E eu gerencio por mês centenas de milhares de reais de vários clientes que investem R$50 com uma padaria de um amigo meu aqui perto da minha casa, como milhões de reais. E para todos os tipos de orçamentos, essa lógica funciona. E principalmente para vocês que são do ramo da segurança, que é um ramo que eu já conheci, já trabalhei e que a gente já viu aí na prática como que de fato funciona. Muito legal, Thiago. E você falou pro pessoal que o pessoal não precisava ficar preocupado do clica aqui, clica ali, mas eu tô aqui, eu gostei, quero subir anúncio de vídeo e depois eu quero saber quem engajou com mais tempo para eu focar só nessas pessoas e fazer audiência similar para atingir novas pessoas que ainda não engajaram com o meu vídeo, mas que têm o mesmo perfil. Quero fazer tudo isso, mas eu não sei onde é que eu clico aqui, onde que eu clico ali. Então, você preparou um materialzinho bônus para o pessoal aí, né? Ó, levanta a cabeça aí, que senão você vai ficar atrás desse negócio. Vou ficar atrás da mas o QR Code é mais importante do que eu nesse momento. Galera, esse e-book que a gente preparou aí para vocês, totalmente gratuito, vai ter esse passo a passo de como que você cria sua conta lá no gerenciador de negócios, como que você faz isso de uma forma profissional. Mesmo que você tenha só 15 minutos por dia, você é capaz de conseguir fazer o seu anúncio sozinho, ver o resultado e tomar decisões. Então, os prints vão estar aí, do como é que você cria minha conta, como é que eu faço o anúncio, como que eu faço isso tudo que o Thiago falou e a Camila comentaram, ideias de conteúdo, todo o processo de trabalho vai estar dentro desse e-book para você baixar e ter de referência. Os prints para você pegar o jeito na ferramenta, e o mais importante, o fluxo que você vai seguir para tomar decisões. E esse fluxo, galera, não serve só para o Face, não, tá? Tudo que a gente está falando aqui serve para o Google, serve para o LinkedIn. Eu estou dando uma mentoria de LinkedIn para uma mentorada minha e a gente estava falando sobre isso. Falei, olha, isso aqui que a gente está falando é a lógica da ferramenta de mídia, que é você contar boas histórias com poucas métricas. Então, pessoal, deixa eu falar um negócio. Isso daí, ó, o Thiago cobra para fazer, tá bom? E eu chorei muito com ele aqui para a gente pegar esse negócio aí de graça. Então, aproveitem, escaneie esse código QR aí, acesse esse link, tira foto disso daí, porque também não vai ficar disponível para sempre, né, Thiago? Perfeito, bem lembrado, Camila. A gente vai colocar aqui uma edição especial, agradecendo aí o espaço que a Camila está proporcionando para a gente trocar essa ideia hoje. Agradecer ao pessoal da CT Segurança pelo convite. E a gente vai deixar esse book disponível, essa página vai ficar disponível hoje até meia-noite. Depois ela vai sair do ar. Então, baixa agora, coloca o seu contato para você receber esse material aí e criar mais segurança para você começar a investir e tomar decisões de uma forma correta. Top, Thiago. Os comentários aqui do pessoal daqui a pouco que eu vou trazer, mas eu também quero cumprir a minha promessa, que é falar do sorteio, né, pessoal? Então, a gente vai ter um sorteio do Oclinhos Like a Boss. Então, é esse Oclinhos aqui. Você que, assim como o Thiago tá pirou no Oclinhos, né? Então, você que, assim como o Thiago, quer ter o Oclinho aqui, o Oclinhos da galera do REC, quer fazer as coisas like a boss, como o Thiago faz, quer ser um Thiago, você tem que ter um óculos desse aqui, ó. Então, para você participar do sorteio, para concorrer para esse óculos, o que você tem que fazer? É muito fácil. Você tem que acessar meu Instagram, @ricecamila. E aí você pode fazer duas coisas. Você pode fazer um post no seu Instagram ou no Facebook, beleza? Um post que você pega uma foto dessa live, tira uma foto agora, aproveita. Uma foto aí do sorteio, você pode pegar uma foto dessa live e aí fazer um post colocando a hashtag hackeando marketing, marcando o meu perfil e o perfil do canal do CT Segurança, @CTSegurança. Se você fizer um post, você vai ganhar dois tickets aí, dois números para concorrer nesse sorteio. Ah, eu não sei fazer post, assisti essa live aqui, mas eu não quero fazer post, eu prefiro fazer um comentário. Então você acessa esse post aí do meu perfil que está lá,
essa imagem bonitona aí, ó, hackeando o marketing, você vai achar esse post e dentro desse post você vai comentar: quero óculos like a boss, e aí eu vou conseguir também te dar um ticket para participar do sorteio. Quantos tickets no máximo eu vou poder ter, então? No máximo 3. Se você fizer um post e um comentário, você ganha 3. Se eu fizer 10 comentários, eu vou ter 10 tickets. Não, meu amigo, você tem que hackear o sistema de marketing. Você não vem querer hackear o meu sorteio aqui, não, tá bom? Então, é super, super, super simples, né? Basta você comentar esse post, acessa meu perfil. Aqui tem o código também, que se você escanear, você já cai direto lá no meu perfil. Acessa meu perfil e comenta. Quer aumentar suas chances de ganhar esse óculos? Sem problemas. Faz um post também, não só comenta, tá bom? Quando que vai ser esse sorteio? Sexta-feira no meu Instagram, eu vou fazer o sorteio e vou publicar lá nos stories. Como você vai estar seguindo o meu perfil lá, você vai saber se você ganhou o óculos like a boss ou se você ficou aí só na vontade esperando o próximo sorteio, tá bom? A gente vai ter sorteio do óculos like a boss algumas vezes aqui no programa, mas aproveite essa semana e aumente aí as suas chances de ganhar, beleza? Deixa eu olhar aqui os comentários do pessoal enquanto eu me despeço de você, Thiago. Então, eu já queria, assim, agradecer a sua participação, esse conteúdo que você preparou para a gente, essas dicas que eu sei que o mercado não entrega de mão beijada, né? Que o pessoal usa isso para vender projeto mesmo, e que você veio aqui generosamente ensinar o pessoal a fazer, e ainda preparou um conteúdo especial, aí um e-book, um material escrito, para a galera poder receber depois. Então, assim, muitíssimo obrigado pela sua participação, sem palavras, foi sensacional, viu? Que isso, obrigado, Camila, pelo convite. Agradeço todo mundo que participou aí também, feedback aí da galera nos comentários, da Érica, da Renata, de todo mundo aí pela participação, pelo espaço de certeza e segurança. Eu acho que isso uma oportunidade muito grande do mercado, criar uma consciência de algo que muitas vezes parece um monte para as pessoas, e a Camila está trazendo aqui de uma forma bem didática, bem mão na massa mesmo, né, Camila? Então, parabéns para você também por essa iniciativa, que foi, acho que, show de bola. E, galera, lembre-se disso. Poucos dados, muitas análises, decisões rápidas vão dar resultado para vocês. Isso é o que a gente usa hoje, não só na minha consultoria, na minha agência, mas também no nosso dia a dia aqui, ensinando pessoas com vários tipos de áreas de conhecimento. E você não precisa ser um marqueteiro com anos e anos de experiência para começar a gerar resultado. Então, cria confiança, coloca lá o dinheiro para rodar, estuda, que vai dar certo. Show de bola, Thiago! E você não vai embora sem baixar esse conteúdo, que só está até a meia-noite, sem participar do sorteio e sem deixar seu like aqui nesse vídeo. Deixa o like aí, que eu quero saber se você gostou ou não. Você que está comentando aqui que gostou, então prova. Deixa o like aí. E a gente se vê, pessoal, na semana que vem. A gente vai trazer um outro cara que o Thiago conhece também, né? A gente vai falar de um assunto muito legal. Copywriting. Já ouviu falar o que é copywriting? Esse termo em inglês. O que significa essa bagaça? São aqueles textos, são as técnicas para você escrever de forma persuasiva. Quer escrever um e-mail que te ajude a conseguir a atenção do teu cliente? Quer fazer um conteúdo aí, seja orgânico ou pago, que te ajude realmente a capturar a atenção do cliente? Tem técnica para isso? Então, a gente vai trazer um dos caras referência do mercado. O Thiago, não me deixa mentir, Max Peters, manja tudo de copy, um dos melhores profissionais de copy do Brasil. Vai trazer para a gente dicas para você trabalhar textos persuasivos. Tenho certeza que você nunca mais vai escrever sequer um e-mail, uma mensagem de WhatsApp para a tua esposa ou para o teu marido da mesma forma depois que você assistir essa aula aí do Max. Não, Max, gente, vocês não têm noção de boas mãos que vocês estão. A gente é grande amigo aí do Max, um abraço para ele também. E ele é um cara que tem uma didática muito grande para ensinar coisas simples e persuasivas que vão ajudar vocês a gerar mais resultado. Então, se fosse vocês, não perdi essa aula, porque ela vai conectar muito com o que o Rodrigo falou semana passada, em que a gente falou hoje sobre anúncios,
Semana que vem, vamos dizer assim, é um nocaute para você ser persuasivo na internet e gerar mais resultados aí, como a Camila tem falado. É um conteúdo também raro, tá? É muito difícil você achar pessoas boas que falam sobre copy no Brasil de uma forma gratuita. Aproveitem muito, tá? Aproveitem muito porque esse cara aí é um mago aí da escrita persuasiva e com certeza vai te dar dicas muito relevantes e muito simples, né, Camila? Isso aí, pessoal. Então, encerrando a nossa transmissão de hoje, menos conversinha, mais conversão. Bora hackear o sistema, gastar pouco dinheiro, fazer a bagaça acontecer, fazer negócio, fazer a roda girar. E a gente se vê. Valeu, Thiago. A gente se vê quarta que vem com Max Peters e Copywriting. Um grande beijo. Boa noite para todo mundo. Falou, galera. 32 seconds into the flight. The three liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance, down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.